Você que está nos assistindo, meu irmão, minha irmã, vocês que estão nos assistindo, eu queria pôr aqui do meu lado, que agora no, no novo modelo do CL Notícia, a, o, o Paulo Guedes. Pode botar um ilustre do Paulo Guedes aqui, porque é o seguinte: bilhões e bilhões de reais são gastos para fazer a gente esquecer. O Paulo Guedes está quietinho um tempão, de vez em quando, faz uma fala pequena aqui e ali, mas a instrução é para ele ficar quietinho, porque a gente entrou em época de campanha. E aí, os bilhões são gastos para fazer esquecer, mas a gente está aqui para te fazer lembrar. Esse rapaz que está aí do lado, que disse que ia resolver os problemas da economia em meses e que levou o país a ter três dígitos na inflação, desemprego e taxa de juros, como nenhum outro lugar do mundo. Esse rapaz que está aí vendendo ilusão desde que entrou, tem 50 milhões de reais, pelo menos. Que foi o que ele falou quando apertaram, em paraíso fiscal. Durou uma semana só esse escândalo no Brasil. Por quê? Porque aí, será que tem um monte de dono de veículo de mídia que também tem um monte de grana em paraíso fiscal? E não quer mexer nesse vespeiro? Esse, ministro da Economia, só tem três motivos para ter dinheiro em paraíso fiscal. Outro você é quer é esconder de onde veio o seu dinheiro. Ou você não quer pagar imposto no teu país. Ou você acha que vai ter uma ruptura econômica, um confisco. Não tem um quarto motivo. Paulo Guedes, qualquer um dos três motivos para ele ter lá fora é criminoso. Porque é ele que tem que fazer o dinheiro ficar aqui no Brasil gerando imposto, gerando emprego, gerando oportunidade, gerando renda. E o dinheiro dele tá lá fora, no paraíso fiscal. Esse é o maior escândalo dessa república e durou uma semana nos jornais. Durou uma semana nos jornais. Essa atitude é leviana, é criminosa, é imoral. É assim: é, é o maior escândalo do governo Bolsonaro. E as pessoas ainda querem reconduzir, porque ontem o Guedes falou que se Bolsonaro continuar, ele vai continuar junto. Vocês querem reconduzir esse cara que falou que o filho de porteiro não tinha que estar na faculdade, que a empregada doméstica viajava para Disney quando as coisas estavam boas? Que programa social tem que ser dar resto de comida de restaurante? É esse cara que vocês querem reconduzir? É esse governo que vocês querem reconduzir? Vocês vão gastar bilhões para fazer as pessoas esquecerem. Mas todo dia às 8 horas da manhã o ICL Notícias vai aparecer aqui para lembrar todo mundo do país que a gente está vivendo. Se cuida, Paulo Guedes. Você me colocou na sua lista de detratores. Eu era o número 5, já era o primeiro. Mas agora com o ICL Notícias, eu sou o seu pior pesadelo.